Nós estamos acompanhando mais uma ação muito interessante da Cruz Vermelha, aqui em parceria com toda a equipe multi-institucional que se faz presente através de várias instituições, aqui no bairro Renascer, aqui em Criciúma. Estamos aqui em frente ao CRAS e está sendo feita a entrega de cestas básicas, um total de 55 cestas básicas, estão ali no caminhão do Exército, que também participa da equipe multi-institucional, e também agasalhos. As pessoas estão ali escolhendo os agasalhos também, né, porque faz parte de toda uma campanha. A Câmara de Vereadores também está aqui representada pelos vereadores Giovana Mondardo e Juarez Jesus, em função de que, em parceria com o empresário José Locks, do grupo CETEP, houve uma doação por parte desse empresário de 1.000 cestas básicas. E foram entregues aqui, por isso a Câmara também está aqui representada. E claro, o líder da equipe multi-institucional há tantos anos é o Almir Fernandes de Souza, que está aqui com a gente de novo. Almir, já virou clichê até o Almir aparecer aqui. Por quê? Porque ele está sempre à frente desses atos, dessas ações. E essa é mais uma delas. Almir, conta pra gente o que exatamente está acontecendo aqui. Eu tinha informação que eram apenas cestas básicas, mas quando eu cheguei aqui eu me deparei também com os agasalhos. Mais um ato bastante interessante, começando aqui pelo Renascer. Ô Zanini, essa é a primeira de tantas vezes que a gente deverá voltar, porque a gente sempre explicou aos CRAS e às famílias. Hoje aqui, 30 famílias. Daqui a pouco, mais, vamos atender mais 30 famílias de haitianos, lá na região do Pinheirinho, hoje. A partir da semana que vem, novamente outro CRAS, de outro bairro. E aqui retornaremos em forma de rodízio, e viemos e voltamos. Inclusive, como disseste, não só o alimento, também o agasalho. Período de frio, é oportuno trazermos esse material que a gente recebe de doação, assim como esses alimentos, também oriundos de doação, desta feita com a mobilização lá da Campanha do Bem, da Câmara de Vereadores, que não é a primeira vez que faz a campanha. O ano passado, durante a pandemia, também se integrou com funcionários, com toda a equipe da Câmara se mobilizando, não somente com alimentos, mas também com um item importante que é o Vale Gás, garantindo que as pessoas busquem esse gás, aquelas que ainda têm essa necessidade. E também o kit de higiene e limpeza, que também foi um produto disponibilizado e doado pela Câmara. E assim a gente faz o nosso papel. A Cruz Vermelha, a equipe multi-institucional, na linha de ponta, né, capitaneando e distribuindo esses agasalhos e essas cestas básicas. Quais as entidades que estão presentes hoje aqui, montando a equipe multi-institucional? Tem outras instituições que hoje não estão presentes, né, mas quais as que estão presentes hoje? Bom, das quase 30 instituições públicas institucionais, aqui está representada pelos agentes de trânsito, o Corpo de Bombeiro, a Polícia Militar, a Polícia Civil, o Exército, a Defesa Civil, Coordenadoria Regional de Educação, Cruz Vermelha, e assim é a representação da Cruz Vermelha hoje. A partir da manhã virão outros e os mesmos talvez, mas essa é a mobilização em forma de comboio, né, trazendo esse calor humano nesse momento de necessidade. É o mínimo que a gente pode estar fazendo em prol dessas famílias que tanto estão sofrendo nesse momento de pandemia. É outro vírus que a gente está trazendo. Aquele que já está presente, aquele vírus maldito, a gente está trazendo esse vírus do bem, que é o vírus da solidariedade. Eu adoro as metáforas do Almir, realmente é verdade. O vírus da solidariedade sendo trazido aqui para o pessoal. É uma vacina, né, na verdade. Almir, vamos explicar então como é que vai funcionar, como são essas etapas, né? Então, tem também a Associação dos Haitianos que vão receber, como é que é isso? Tem a Associação dos Haitianos, que será nessa tarde, próxima quinta. Aí aguardamos importante parceria da Secretaria de Ação Social, que também aqui está presente, e os CRAS é que vão nos trazer as necessidades depois de um levantamento feito, com muito critério, Zanini e telespectadores. A Cruz Vermelha trabalha assim, a equipe multidisciplinar, ela atende as necessidades de acordo com a urgência e necessidade. E quem está trazendo essas necessidades, esses levantamentos, exatamente aqui, ó, nessa ponta, é os CRAS que estão lá no bairro, os CRAS que recebem, estão dentro da casa dessas famílias. E é possível, assim, a gente errar menos e levar para aquela que mais precisa, né, e no momento mais urgente. A gente sempre falou que a fome não espera. E é o que a gente está fazendo hoje. Entregamos as cestas básicas que recebemos final de semana passado. Então, vamos lá. Temos hoje, temos quinta-feira e depois? Aí a gente vai seguir um roteiro. Certamente, deveremos fazer duas vezes por semana.
essa mesma mobilização, essa mesma logística em vários pontos da cidade, em vários bairros. Haverá momento que a gente sairá aqui do perímetro de Criciúma e iremos para outras cidades, outras regiões, mas isso no momento certo. Nesse momento, a necessidade é aqui, ao nosso redor, ao nosso lado. E assim a gente vai percorrer todos os bairros aqui de extrema necessidade para a gente, então, fazer jus a essa grande mobilização. Você sempre conseguiu se virar em 2, 3, 4, 5 ao mesmo tempo para trabalhar no IML, para trabalhar na Polícia Civil e também na Cruz Vermelha, na equipe multi-institucional. Neste momento, a gente sabe que você está licenciado do IML, então você está se dedicando integralmente para a Cruz Vermelha e para a equipe multi-institucional? E cada vez mais, Anine. Veja o que oferece essas instituições para nós, né? Especialmente aqui Cruz Vermelha, que fará agora em Criciúma 37 anos agora no mês 8 de maio. Também hoje, né, quero aqui aproveitar as tuas câmeras aqui, Carioca, aproveitar aqui a homenagear o Corpo de Bombeiro, que hoje é o dia do Corpo de Bombeiro. Viu, Luciano? Está lá o jovem lá aqui, bombeiro. E também aqui o Exército também, é um dia importante do Exército, 180 anos do Exército Brasileiro. Então, por isso só já é uma motivação a mais para a gente comemorar dessa forma. Em detrimento do sofrimento, daquilo que a família necessitada sofre, mas é o que a gente pode oferecer, além de os serviços essenciais, os serviços afins, que todos os dias tem serviço para as instituições, ainda fazendo esse social. É aquilo que podemos, como disse, oferecer.